Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal do YouTube da Razão Automóvel. Hoje vou testar o BMW Série 2 Gran Coupé, aqui na versão 220D, com um fantástico Pacem. Quanto a mim, é obrigatório, se queres que o BMW Série 2 Gran Coupé tenha este visual bem apelativo. Caso contrário, fica um carro, quanto a mim, fica com umas proporções algo estranhas. Mas falando da generalidade desta gama, começa nos 36.500€ para a versão equipada com motor 1.5 3 cilindros com 140 cavalos. Esta versão que está aqui ao meu lado, que é 220D, bem, é um bocadinho mais cara. Esta unidade que eu estou a ensaiar custa 58.000€. Mas vale a pena gastar os 3.000€, 3.130€ no Pacem, porque olhem só para ele. Quanto à matrícula, bem, tem as minhas iniciais, Guilherme Costa, mas essa não dá para comprar. Sem grande surpresa, o interior deste BMW Série 2 Gran Coupé é decalcado da versão Série 1. Mas ainda assim há aqui algumas coisas que eu quero destacar. Em primeiro lugar, estes fantásticos bancos que mais parecem umas baquês e custam apenas 422€. Eu digo apenas porque acho que é um valor bastante justo para aquilo que oferecem. Bom conforto e também bom apoio. Mas não é o único extra que está nesta unidade que eu estou a ensaiar. Temos também o Pack Connectivity, que nos dá aqui este carregamento wireless, dá-nos também sistema de comando por gestos. Como viram, aumentei o volume e custa 1.300€. E também temos hotspot Wi-Fi. Depois temos também o Pack Innovation, que dá-nos aqueles faróis full LED à frente e dá-nos também um head-up display, que dá bastante jeito, principalmente quando conduzimos à noite, para termos sempre a informação toda diante dos nossos olhos, principalmente porque este motor, como é bastante silencioso, é relativamente fácil nós superarmos os limites de velocidade e é bom termos sempre presente a velocidade a que circulamos. Falando do restante interior, é tudo aquilo que eu já disse quando testei aqui para o nosso canal do YouTube, o BMW Série 1. Ótimos materiais, uma excelente qualidade de montagem, bem superior, por exemplo, àquilo que nós encontramos no Mercedes Classe A, mas de resto, um bom espaço aqui à frente. Detalhando um pouco mais o sistema de infotainment, fiquem a saber que não necessitam de cabos. Temos o sistema Apple CarPlay wireless, portanto não necessitamos mesmo nada do cabo. Inclusivamente podemos carregar o nosso telefone sem fios. Relativamente ao restante sistema de infotainment, é muito bom, é dos melhores do segmento, porque temos a possibilidade de ligar o nosso smartphone através do hotspot Wi-Fi e temos também notícias e todos os menus são muito fáceis de operar, ainda que por vezes mostre alguma complexidade e demasiados submenus. Mas a nota para o sistema de infotainment é mesmo muito positiva. Já lá atrás, bem, não há milagres, esta é uma versão Gran Coupé e mesmo eu que tenho 1,73m de altura, tenho pouco espaço para a cabeça, mas nas restantes cotas de habitabilidade este carro está muito bem servido. Relativamente à capacidade da mala, temos 430 litros de capacidade de mala, uma abertura bastante ampla e uma bagagem bastante quadrada, capaz de engolir e de nós conseguirmos, de facto, aproveitar todo este espaço que ele oferece. Portanto, do ponto de vista de um familiar, caso tenham filhos, este carro é bastante competente. Agora que já conhecemos o exterior e também o interior deste BMW Série 2 Gran Coupé, quero saber a tua opinião sobre o seu design e também sobre tudo aquilo que já viste sobre o seu interior. Portanto, faz uso da caixa de comentários. Ok, então e aqui em estrada? Vou recapitular em primeiro lugar o que é que este motor tem para nos oferecer. É a versão 220D, portanto, temos um motor 2 litros com 190 cavalos e 400 Nm de binário máximo. Um motor que está muito bem casado por esta caixa automática de 8 velocidades com conversor de binário. A disponibilidade deste motor, tanto em cidade como em estrada, é muito, mas mesmo muito boa. Inclusivamente eu gosto de utilizar o modo Eco Pro, algo que não é muito normal nos carros. Normalmente acho o modo ecológico bastante letárgico. Neste caso, casa muito bem com a caixa de 8 velocidades e também com o caráter deste motor. E mesmo neste modo, temos uma condução bastante agradável. Mas se vocês não querem ter um motor menos solícito, gostam sempre de ter disponibilidade ali à frente e principalmente ao serviço do vosso pé direito, o melhor é mesmo utilizarem o modo conforto. Caso
esteja numa estrada um bocadinho mais sinuosa, então o modo Sport é aquilo que vocês devem utilizar. Quanto a consumos, bem, este motor é mesmo muito fulgural. Eu consegui médias aqui em cidade abaixo dos 6 litros ao 100. Já em estrada, se vocês respeitarem escrupulosamente todos os limites de velocidade, vão conseguir inclusivamente baixar da casa dos 5 litros ao 100. Mas, em média, numa condução um bocadinho mais viva e depois de uma toada mais calma, bem, eu acho que 5,8 litros ao 100 é bastante execuível. Relativamente à insonorização, ela também está muito bem conseguida. O motor não se faz sentir lá à frente e também os ruídos de rolamento não são muito elevados, apesar desta unidade contar com umas jantes de 19 polegadas que custam cerca de 530 euros. Vamos lá arrancar e falar também da suspensão. Eu confesso que eu fiquei bastante surpreendido com o desempenho das suspensões e quando vi estas jantes de 19 polegadas associadas ao Pac-M, pensei, ok, o conforto vai sair muito prejudicado. Mas não saiu, apesar de sentirmos que o carro é bastante plantado e tem uma afinação até desportiva, a verdade é que o conforto e a forma como a suspensão lida com todas as supressões do asfalto está muito bem conseguida. Sentimos um bocadinho mais de ruído de rolamento quando o asfalto, como é o caso deste que eu estou a andar, não é propriamente espetacular, mas ainda assim os níveis de conforto são sempre muito satisfatórios. Eu gosto sempre de fazer algumas comparações com a concorrência e falando particularmente do Mercedes-Benz CLA, acho que o trabalho de suspensão e de afinação de chassi, no caso da BMW, foi muito melhor conseguido. Em cidade já sabemos que este BMW Série 2 Gran Coupé dá muito bem conta de si, conseguindo atenuar todas as imperfeições do asfalto. Então, e em estrada e autoestrada? Pois bem, nesse ambiente, este Série 2 Gran Coupé ainda se sente mais como peixe na água, fruto destes bancos que têm um ótimo apoio e um excelente conforto e que nos permitem fazer grandes tiradas de quilómetros sem acusarmos cansaço. Este motor de 190 cavalos também se exprime muito bem em estrada aberta, conseguindo percorrer muitos quilómetros a baixa rotação graças a esta caixa de 8 velocidades. E os consumos, como disse há pouco, também são sempre bastante baixos. E quando a estrada fica um bocadinho mais sinuosa, o que é que vocês podem esperar? Bem, podem esperar um carro com uma dianteira muito bem conseguida, com uma ótima leitura de todo o grip e todas as imperfeições que nós vamos encontrando e dá-nos bastante, mas mesmo bastante confiança em tudo aquilo que está a acontecer. Já o eixo traseiro, ao contrário daquilo que é habitual nos modelos da BMW, não é propriamente a coisa mais animada do mundo e é muito letárgico, não sai do sítio por mais que nós o tentemos provocar. Portanto, se estão à procura de um carro para se divertirem, este BMW Série 2 Gran Coupé não é propriamente o modelo mais indicado para vocês. Muito bem, chegamos ao final de mais um vídeo do canal do YouTube da Razão Automóvel e agora vamos fazer aqui uma resenha do que é que eu mais gostei, daquilo que eu gostei menos neste carro e também falar um pouco da sua concorrência. Vou falar naturalmente do Mercedes-Benz CLA, que é o grande concorrente deste modelo. Face ao CLA, bem, eu gosto mais da estética do CLA e acho que em termos de motor fazem um jogo muito igual, pelo menos nas versões com 190 cavalos de potência. Já no que diz respeito ao conforto e também ao acerto da suspensão, acho que este BMW Série 2 Gran Coupé leva uma vantagem substancial sobre o modelo de Stuttgart. No que diz respeito ao interior, bem, não temos um interior tão espampanante como no CLA, mas temos um interior que, na minha opinião, tem uma qualidade de construção e uma qualidade de montagem superior àquilo que nos oferece o CLA. Temos também, já a chegar ao mercado nacional, outro modelo que vocês têm de ter em consideração, mas que eu ainda não testei, que é o Audi A3 Limo. Bem, o Audi A3 Limo vai ser outro modelo que vai mudar completamente os equilíbrios deste segmento e que eu quero muito testar, porque já andei no A3 e o interior também é muito, mas mesmo muito bom. Relativamente a prós e contras desta unidade que eu estou a testar, coisas que eu gostei. Gostei do conforto, apesar das jantes 19 polegadas, gostei também do comportamento deste motor a 2 litros de 190 cavalos e não gostei propriamente da estética. Acho que é obrigatório vocês gastarem 3.300 euros para terem este Pac-M. Caso contrário, ficam com um carro com umas proporções algo estranhas e, quanto a mim, demasiado anónimo. Não é propriamente o design mais feliz da BMW. Quanto ao preço, bem, esta unidade que eu estou a testar custa 58 mil euros, mas já é possível ter este modelo a partir de 48 mil euros, associado a este motor 2 litros de 190 cavalos. Naturalmente, se decidirem não escolher este motor e irem para a versão 216D, que oferece um bom motor de 3 cilindros com 1500 cm cúbicos, aí vão despender bastante menos. Mas, se o dinheiro não é problema,
este motor 2 litros deve ser a vossa escolha. Muito bem, chegamos ao final de mais um vídeo do canal do YouTube da Razão Automóvel. Eu espero que tenham gostado de estar desse lado. Para mim foi um enorme prazer poder apresentar este carro desta feita pelas ruas da cidade de Lisboa. Eu espero que vocês subscrevam o nosso canal, que ativem o sininho das notificações e não se esqueçam, partilhem também este vídeo nas vossas redes sociais e também no WhatsApp para que o canal do YouTube da Razão Automóvel continue a crescer e a oferecer-vos estes conteúdos que vocês tanto gostam. Agora é a altura de me despedir. Um grande abraço e vemo-nos em breve em mais um vídeo do canal do YouTube da Razão Automóvel. Isto não serve para nada, mas é engraçado. Isto é mais prático.